já falou dela no passado. Coisas que ela fazia, coisas que ela dizia. Aquela criatura era boa, aquela alma era boa, muito boa, ela era boa. Tua imagem viva, colorida, deram suas echarpes, deram seus perfumes. Mas seu cheiro continua, seu cheiro continua, seu cheiro continua. Seu cheiro continua no ar. Seu cheiro continua Mas me conta, quem regou as plantas? Quem tratou dos gatos? Quem lavou as contas? Quem ligou o rádio? Quem quebrou o galho? Assinou a casa? Abraçou os pobres? Estendeu a cama? Bateu o pão na porta? Deu brilho na prata? Quem vem para a janta? Quem vem para a janta? Até parece que nessa casa ainda mora gente. Até parece que nessa casa ainda mora gente. Até parece que nessa casa ainda mora gente. Mas me conta, quem regou as plantas? Quem tratou os gatos? Quem lavou as contas? Quem ligou o rádio? Quem quebrou o galho? Assinou a casa? Abraçou os pobres? Estendeu a cama? Bateu com a porta? Deu brilho na prata? Quem vem para a janta? Quem vem para a janta? Até parece que nessa casa ainda mora gente. Até parece